Minha tia fez um pacto e virou lobisomem, relato real. Você tá aí escutando, né? Pois presta atenção, porque essa história que eu vou contar hoje não é pra gente frouxa, não. Aqui onde eu cresci, no meio do mato, o povo não gosta de falar dessas coisas. Mas tem coisa que a gente vê que não tem como esquecer. Tem barulho que fica guardado no osso da gente. E tem noite que parece que o escuro respira. Então, antes de eu começar, eu quero saber de onde você está me ouvindo agora, de que cidade e que horas. É aí na sua casa? Comenta aí embaixo, porque dependendo da hora, essa história pega mais forte. Pausa lenta. Aqui na roça, quando o vento passa por entre as árvores, parece que tem alguém dizendo o nome da gente, bem baixinho. E foi numa dessas noites que eu descobri que o sangue da minha família não é limpo. Hoje, eu vou contar sobre minha tia e o dia em que ela deixou de ser gente e virou o que não devia. Se ajeita, fecha a porta e não olha para a janela. Porque se você olhar, pode ser que ela olhe de volta. Eu cresci ouvindo que aqui na roça tem coisa que é melhor não cutucar. Mas eu sempre fui teimoso. Desde pequeno notei que nas noites de lua cheia, a casa mudava de respiração. As paredes ficavam frias, o chão rangia menos, como se todo mundo andasse na ponta do pé para não acordar um bicho dormindo no telhado. A minha tia era o centro desse silêncio. Ela sumia. Ninguém perguntava. Ninguém dizia onde ela foi. Minha avó entortava a boca, mexia o café sem açúcar e falava só assim: "Deixa a noite passar." Meu tio fechava o portão com arame 2 vezes, depois passava a mão pelo bolso e conferia o terço, como quem pede licença ao escuro. Eu, do meu canto, fingia estudar, mas minha orelha perseguia cada ruído, cada passo torto, cada porta que encostava sem fechar. Eu sabia que havia um segredo à mesa, servido todo dia, e ninguém mastigava. Numa dessas noites, o vento desceu do morro trazendo um cheiro de bicho molhado. Os cães, que viviam valentes, se encolheram debaixo do fogão a lenha. A lamparina balançou sozinha, sem mão. Minha mãe soprou a chama e mandou todo mundo deitar. Eu deitei, mas fiquei com o olho aberto. Quando a casa apagou, senti um arranhar na janela do meu quarto. Não era galho, era unha grossa, paciente, riscando o vidro como quem escreve devagar um aviso para quem ousa ler. Meu coração bateu torto. Do corredor, a porta da cozinha gemeu. Depois subiu um uivo. Não era cachorro, não era gente. Era um som rachado, meio fundo de poço, meio garganta partida. Ao invés de fugir, eu ouvi. E o som entrou em mim. De manhã, minha tia voltou. Trazia barro no joelho, folhas grudadas no cabelo, a barra do vestido esgarçada, a pele riscada por arranhões longos, como se o mato tivesse aprendido a escrever o nome dela. Sentou no banco do alpendre e ficou olhando para o pasto, sem piscar. Quando percebi, eu já estava perto demais. Ela virou a cabeça devagar e me achou. O olhar dela não me reconheceu do jeito certo. Não parecia olhar para um sobrinho. Era um olhar que mede distância, peso e pulso. A pupila era funda, maior do que devia, como se a noite morasse ali dentro. Ela cheirou o ar, de leve. Eu dei um passo atrás. Ela umedeceu os lábios e eu entendi que, se eu ficasse mais um segundo, viraria parte daquele pasto. Minha avó bateu a colher no fogão e quebrou o feitiço do momento. Minha tia desviou, cansada, e foi para o quarto. Na escola, eu desenhava lobos quando o professor virava de costas. No caminho de volta, eu contava as pegadas no chão batido e conferia se alguma tinha 3 dedos, como diziam nas conversas de porteira. À tardinha, minha mãe queimava a arruda e deixava sal grosso atrás das portas. Meu tio amolava uma faca que nunca usava para nada, só pelo barulho de metal em pedra, como se aquele som fosse uma reza. Quando a lua despontava no alto do jacarandá, o rádio era desligado, as luzes desciam e cada um aprendia a respirar devagar para não fazer barulho. Ninguém dizia o nome dela em voz alta.
Ninguém. Dizia o meu. A casa toda virava ouvido. Mas o mato fala. A cerca estala com mensagem. O galinheiro denuncia. Quando a noite vinha grossa, dava para perceber que a estrada lá na frente mudava de cheiro. O vento trazia ferrugem e sangue, misturados com terra úmida. Foi numa dessas madrugadas que tomei minha decisão. Eu ia entender. Se minha família tinha medo de nome, eu ia dar nome às coisas. A janela do meu quarto, que dava para o terreiro, tinha uma fresta torta. Eu colei o olho ali. A lua lavava o chão com aquela luz pálida que parece frio. Vi um vulto atravessar a clareira, baixo e rápido, como sombra com dente. Os cães nem rosnaram. Apenas se recolheram, como quem sabe que, às vezes, latir é chamar a morte pelo apelido. Eu tremi, mas não descolei o olho. O vulto sumiu atrás do galinheiro. Ficou um silêncio sem saúde. Nem grilo, nem rã. Só o meu peito. Aos poucos, um farfalhar pesado recomeçou, como se o mato abrisse caminho para alguém que não cabia mais no próprio corpo. Eu quis fechar a janela e desistir. Não fechei. Quando a tranca do portão bateu seca, eu entendi que a casa ia fingir que nada acontecia. Eu não ia fingir. Eu precisava juntar os cacos espalhados por anos, as roupas rasgadas, o cheiro de ferro, as rezas cochichadas, as portas que nunca batiam, os olhos que evitavam os meus. Aquilo não era doença. Não era romance de assombração contado em fogueira. Era um acordo vivo entre a noite e o nosso sangue. Na manhã seguinte, tentei perguntar. Minha mãe limpou o balcão com força demais e disse que tinha roupa para bater. Meu tio saiu para o pasto sem chapéu, mesmo com o sol cortando, só para sair da cozinha. Minha avó me segurou pelo ombro com a mão pequena e firme. Se você ama sua família, não pergunta o que não pode ouvir. Eu calei. Mas o silêncio não me alimentou. Passei o dia inteiro com o ouvido dentro do peito, ouvindo o uivo repetido por memória. À tarde, encontrei marcas de unha no caibro do alpendre. 4 riscos fundos, paralelos, como dedos que não eram de gente. Toquei as marcas. Ardiam frias. No sábado, a lua chegou antes do escuro. Minha tia passou o dia quieta demais, costurando sem enxergar, furando o dedo sem sentir. Quando o relógio bateu 6, o galo cantou fora de hora e o rádio morreu sozinho, como se alguém tivesse puxado a tomada do ar. Eu entendi que a noite ia trazer o que a família tentava empurrar há anos para debaixo do batente. Respirei fundo. Decidi que eu ia ficar acordado. Ia olhar a verdade de frente, mesmo que ela me olhasse de volta. Eu já não queria ser protegido pelo medo dos outros. Eu queria saber qual parte de mim já pertencia àquilo que rondava a nossa porta. Quando o escuro assentou no terreiro e a lua subiu redonda, a casa inteira prendeu o fôlego. Minha tia não estava mais no banco. A cadeira balançava sozinha, tocando o batente num compasso de dente roçando o osso. Eu encostei a testa na janela, senti o vidro gelado e disse em pensamento que não ia correr. Foi assim, com a boca fechada e o coração batendo alto, que o segredo começou a abrir a boca do lado de fora. Naquela noite, quando decidi que ia ficar acordado para ver o que realmente acontecia, eu não tinha noção do que estava chamando para perto de mim. A casa já estava mergulhada naquele silêncio grosso, silêncio que parece ter corpo, que empurra o ar para dentro da garganta e deixa tudo meio preso. Eu me lembro de estar sentado no chão, com as costas encostadas na parede, debaixo da janela. A lua estava alta, cheia, branca como um olho aberto no céu. Eu sentia que ela me olhava de volta, como se me reconhecesse. Eu queria acreditar que aquilo era só o vento. Depois percebi que o vento não sabe andar. Eu tentava respirar devagar para não fazer barulho, como todo mundo fazia, mas o ar entrava áspero, arranhando a garganta. Foi aí que eu ouvi. Primeiro baixo, como um gemido preso, como se alguém estivesse tentando conter um choro feito de dor. Depois,
Foi crescendo. Era um som que vinha da mata, mas que parecia atravessar a terra e subir pela parede da casa. Eu senti ele no osso da perna, no meio da coluna, na base do pescoço. Era um uivo. Mas não era de cachorro, nem de gente. Era um som quebrado, vivo, cheio de alguma coisa que eu não sabia nomear. Soava como lamento e ameaça ao mesmo tempo, como se arrancassem algo da alma de quem fazia aquele som. Eu sabia que era ela, minha tia, a mesma que passava o dia costurando em silêncio, que ria pouco, que olhava para todo mundo com aquele olhar meio distante, como quem carrega o peso de algo que ninguém mais pode tocar. Aquela noite, ela não estava em casa, e ninguém perguntava onde estava. Ninguém nunca perguntava, mas eu sabia. Ela estava lá fora, no escuro, debaixo da lua, lutando com aquilo que morava dentro dela. Eu tremia por dentro, mas não soltei o lugar onde eu estava. A janela era minha única chance de saber se tudo aquilo que eu imaginava não era só coisa da minha cabeça. Quando o uivo parou, o silêncio ficou ainda mais pesado. Parecia que até os grilos tinham prendido a respiração. Foi então que eu ouvi o galinheiro. Uma pancada seca, como se alguém tivesse batido na madeira com o corpo inteiro. Depois outra. A madeira gemeu. Os galos começaram a se debater, as penas voando. O barulho era de desespero. Eu quase levantei para gritar, mas a voz não saiu. Ficou presa na garganta, igual pedra. O cheiro que veio logo depois era um cheiro de sangue quente misturado com terra, forte, quase doce, de tão pesado. Eu senti vontade de vomitar. A porta da cozinha rangia às vezes, mesmo quando estava trancada. Mas naquela noite ela bateu devagar, como se alguém estivesse passando a mão por ela. Foi um arranhar suave, paciente, como quem pede para entrar sem pressa. Eu virei o rosto para a porta e pude jurar que vi a sombra dela no vão entre a madeira e o chão. Era grande, muito maior do que o corpo dela deveria ser. Eu fechei os olhos, 1, 2 vezes, tentando acreditar que eu estava imaginando. Mas, quando abri de novo, a sombra ainda estava lá. Eu não sei quanto tempo fiquei parado, olhando, respirando com medo de fazer barulho demais. O uivo voltou, mais perto. Dessa vez, parecia que estava do lado do galpão onde guardávamos as ferramentas. Eu ouvi as correntes balançarem, eu ouvi o balde cair, eu ouvi passos. Passos que não eram humanos, muito pesados, muito longos, e a terra respondia, como se cada passo marcasse a noite para sempre. Eu pensei em chamar minha mãe, mas não ia abrir a porta. Eu sabia que todos estavam acordados, em seus quartos, deitados, olhos arregalados, fingindo dormir. Todo mundo ouvindo a mesma coisa e fazendo força para fingir que não ouvia. Era um pacto de silêncio, como tudo naquela casa. Eu comecei a entender ali que o medo da minha família não era só da criatura que caminhava lá fora. Era do preço, era da culpa, era do segredo. Era do que tinha sido escolhido por alguém, muito tempo atrás, e que agora não podia ser desfeito. Quando o galo parou de gritar, quando o barulho no galinheiro se acalmou e o vento decidiu se esconder atrás do morro, a noite pareceu parar. Não andava mais, não respirava mais, só existia. E eu, sentado ali, com o rosto quase colado no vidro, esperando o momento em que ia ver o que ninguém jamais me contou. Foi então que ela passou. Eu vi só um pedaço, uma silhueta contorcida, alta demais, fina demais, como se o corpo tivesse sido esticado até quase rasgar. O cabelo, se ainda era cabelo, balançava, pesado, terminando em algo que reluzia sob a lua, como lâminas molhadas. Eu prendi o ar. E ela parou, como se tivesse sentido, como se tivesse me ouvido respirar, como se soubesse que eu estava ali. A cabeça virou devagar, como um animal que fareja, e eu soube naquela hora que ela sabia que eu tinha visto. E naquele instante eu entendi que minha vida nunca mais seria a mesma. Eu fiquei imóvel.
Eu não dormi no resto daquela noite. Esperei o dia nascer como quem espera a sentença. Quando o céu ficou cinza e o galo fingiu normalidade, eu já tinha decidido que ia parar de adivinhar. Precisava saber onde o medo da minha família começava. Passei a manhã andando pela casa, observando como tudo era guardado, como quem busca uma porta escondida. Na cozinha, minha mãe falava de farinha, mas os olhos fugiam de mim. Meu tio saiu cedo para o pasto levando a faca que nunca usa. Minha avó varria devagar, sem levantar poeira, como se cada grão pudesse denunciar um segredo. Quando todos se ocuparam, entrei no paiol. O ar tinha cheiro de couro, fumo e terra. Empurrei o baú do fundo. A madeira reclamou e a tampa cedeu com um suspiro. Dentro, panos antigos, retratos sem moldura, um rosário quebrado e um caderno encapado com tecido azul desbotado. Peguei o caderno. A fita que prendia as folhas se partiu fácil, como se esperasse a minha mão. A letra na primeira página era da minha avó quando moça, firme e alta. No começo, receitas de roça, benzeduras, defumador contra a praga. A partir de uma página queimada, a caligrafia inclinou e correu, cortando palavras como se o tempo mordesse as linhas. Li no pó dançando na fresta de luz. Lá estava o nome da minha tia, amarrado à palavra noite. Depois da desgraça com o homem que prometeu casamento e deixou ela no terreiro com a vergonha nos olhos, minha tia ficou oca. O médico disse que era nervo, o padre falou em culpa, as vizinhas recomendaram doce e paciência. Não adiantou. Ela saiu sozinha muitas vezes e voltou arranhada, as unhas cheias de barro, a boca cortada de morder a dor. Foi então que entrou na história a comadre do além-rio. Mulher de remédio forte, pequena e torta, olhar de quem enxerga pelo avesso. Trouxe folhas, um frasco escuro e um silêncio pesado. Perguntou se minha tia queria mesmo viver sem medo. Ela respondeu que queria força, queria nunca mais ser empurrada, queria que a ferida mordesse de volta. A comadre disse que havia caminho, e caminho tem preço. Vovó anotou: se aceitar, a casa vira guarda. Na página seguinte, o trato. Noite limpa, lua inteira, fogo baixo, círculo de sal grosso no chão batido, tigela de barro no centro, caldo espesso cheirando a ferro, 3 pedras e minha tia repetindo 3 vezes: força, proteção, justiça. Depois, algo de sangue. Vovó não escreveu de quem, apenas riscos sobre riscos, como quem tenta apagar o próprio olho. Leu-se: quem bebe da noite ganha dente, garra e faro, mas perde repouso. Enquanto a lua mandar, o corpo obedece, a casa guarda. Ninguém pergunta, ninguém conta. Quem quebra a palavra paga com carne. Parei de ler. O paiol encolheu ao meu redor. Continuei. Nas margens, instruções miúdas. Carvão no batente, faca virada para o norte, sal debaixo da cama, não olhar pela janela quando a coisa chamar, não responder ao próprio nome se vier do lado de fora, não acender luz quando o uivo entrar na madeira. Rezas e contra-rezas, e no fim, nada desfaça o que foi aceito de livre coração. Fechei os olhos e vi minha tia moça de pé no círculo, de sal, pedindo força como quem pede ar. Abri os olhos e virei a página. A tinta parecia ter chorado. Vovó contou que quis quebrar o ritual. Empurrou a tigela com o pé, riscou um Pai Nosso na madeira, mas a comadre segurou seu pulso. Quem ama, guarda. Quem julga, perde. E assim ficou selado. Na primeira lua, minha tia some e volta ao amanhecer com o vestido em tiras e o olho comprido. A casa aprende a falar baixo, a trancar portas sem bater. Passei os dedos nas bordas e senti marcas de unha. O caderno cheirava a fumaça antiga e noite molhada. Na última página, um aviso. Haverá uma última noite. Quando a dívida cobrar, a lua puxa mais forte e a casa sozinha não dá conta. Quem herda o segredo escolhe se guarda ou se quebra. Fechei o caderno devagar, como quem fecha um olho doente. Fiquei imóvel. Do lado de fora, panela e passo soavam falsos.
Abracei o caderno e saí. Minha avó estava na porta. Não perguntou, não brigou. Disse apenas: "Agora você viu." Perguntei se havia volta. Ela disse: "Que trato não conhece atalho." Perguntei por que ninguém me contou. Ela respondeu que contar transforma medo em coisa. E coisa, quando ganha nome, vem morar. Respirei fundo. A sombra do ipê encostava na parede como mão de gente. Minha tia no banco, agulha parada, fio preso entre dedos roxos. Olhou para mim e por um segundo algo humano pediu socorro dentro daquele fundo de poço. E eu entendi. O pacto não era apenas dela, era nosso. O preço dividido em silêncio. Quando o sol se enfiou atrás do Pintus Morro, decidi que se existe preço, existe saldo. Eu não veria a última noite como quem vê incêndio de longe. Eu aprenderia as bordas da escuridão, onde o sal falha, onde a faca cansa, onde a reza cala. Talvez eu não pudesse desfazer o trato, mas podia escolher como ficar de pé diante dele. Foi com essa certeza que esperei a lua crescer outra vez, sentindo que a noite respirava também por minha causa. Eu ouvi o vento mudar de rumo. Passei a semana com o caderno debaixo do colchão, sentindo o papel respirar comigo. Quando fechava os olhos, via o círculo de sal e a tigela escura, a boca da minha tia repetindo força, proteção, justiça. A última página não saía da cabeça. Haveria uma noite em que a dívida viria buscar o que era seu. Comecei a preparar a casa em silêncio, repetindo as anotações das margens, espalhando sal, virando a lâmina para o norte, treinando a coragem como músculo. Eu queria estar de pé quando a noite chegasse. Quando a lua cresceu de novo, o vento arrastava palavras. As galinhas dormiam de olho aberto, o poço fazia barulho de garganta. Minha tia andava leve demais, como quem pisa na terra por empréstimo. A agulha subia e descia sem costurar nada. Ninguém dizia nada, mas a casa parecia com febre. No dia marcado, a luz da tarde veio amarela e doente. A sombra do ipê chegou antes do tronco, e o telhado baixou 2 dedos. Minha mãe tentou me mandar para a cama. Eu disse que precisava de água. Ela me olhou e deixou. Esperei a casa recolher a alma e fui à janela. Encostei a testa no vidro, contei até 100 para gastar o medo. O terreiro parecia lavado com cal. Então, uma sombra riscou o chão do galinheiro ao paiol. Não era passo de gente. O primeiro uivo não veio da mata, veio de dentro das paredes. Era o mesmo som rachado de outras noites, agora mais pesado, com gosto de ferro. A janela embaçou. Passei a manga e vi. Ela estava a 3 passos da porta, de costas, como quem procura um espaço onde caiba. O vestido puxava o ar como vela em vento. Contrário. Os estalos começaram pequenos, como milho no fundo da panela, depois maiores, quebrando os desenhos do corpo e refazendo tudo com pressa. O pescoço alongou, a coluna riscou o tecido em gomos, as mãos buscaram terra com unhas que ainda não existiam. Cada músculo se despediu do nome. O rosto tremeu até desaprender ser rosto. Não foi bonito, não foi rápido. Era dor em silêncio e eu ouvia com os olhos. O cheiro mudou. Calor pesado subiu do chão, misturado com erva queimada e chuva. Guardada. As pernas falharam, dobraram e deixaram de ser pernas. Ficaram coisas feitas para empurrar a terra. A espinha virou lâmina. O cabelo grudou no couro e virou sombra. Quando ergueu o focinho, a lua coube inteira nos olhos. Eu queria que acabasse. Eu queria que não acabasse, porque enquanto durasse, eu ainda podia dizer que era minha tia. O uivo seguinte não pedia socorro nem dava aviso. Apenas dizia que aquilo existia. Meu medo partiu. Uma metade correu para dentro. A outra ficou na janela. A criatura caminhou devagar na minha direção, sentindo o chão com as patas novas. O cascalho rangeu, o batente respirou. Pensei em recuar, mas as pernas não obedeceram. Lembrei do caderno. Não chamar pelo nome, não mover a cortina, não acender luz. Fiz nada. Fiquei. Ela parou a um passo da sombra da janela e cheirou o vidro.
O nariz deixou um círculo de bafo que se apagou. Eu não piscava. Por trás do cheiro de mato, havia um resto de sabão de pedra. Ali dentro, ainda vivia a mulher que me dava manga com sal. Ali fora, já andava o que a noite queria. Ela virou o rosto para a esquerda, como quem escuta o mundo. Um chamado veio do escuro. Deu um passo para trás, reuniu o corpo como flecha e sumiu em 3 pulos. O uivo que ficou agarrado na janela tremeu e virou silêncio. Respirei pela primeira vez em muito tempo. As mãos suadas, a camisa grudada, a boca de cinza. A casa voltou devagar, como quem desperta e finge que dormia. Minha mãe acendeu a lamparina, minha avó passou o café, meu tio guardou a faca. Ninguém perguntou nada. Sentei e bebi um gole sem gosto. No fundo, a borra desenhou um círculo quebrado. Entendi que aquela foi a noite em que vi com meus próprios olhos. E entendi também que, se havia uma última noite no papel, ela não estava longe. Quando acordei, o sol ainda aprendia a subir. No varal, um vestido pingava um fio escuro que não era água. Minha tia passou limpa demais, arrumada demais, com cheiro de mato. Encostou a mão no meu ombro e apertou de leve. Foi despedida silenciosa. Eu soube que o que nos amarrava estava gasto. Ainda assim, fiquei na porta, esperando um recado cair do céu. Veio no silêncio. A próxima lua não faria perguntas. Fui ao terreiro. Na terra, 3 marcas fundas riscavam do banco ao galinheiro, paralelas como dedos que não são de gente. A madeira doeu fria nos dedos. Olhei o quintal de sempre, mas agora eu sabia que ele nos emprestava o chão. Quem mandava era a noite. Voltei sem fugir. Se o pacto era da família, a família me tinha. E se a dívida era antiga, que me encontrasse de pé com sal nas mãos e o coração acordado. Na mesa, o caderno me esperava. Abri na última página e repeti. Haverá uma última noite. Fechei. O dia seguiu como se nada, mas o tempo andava torto. Eu segui junto, contando as horas e reconhecendo cada ruído do quintal, como quem aprende um idioma. Quando a tarde deitou de novo, eu já sabia. A escuridão tinha entendido meu nome. E ali, em pé, entendi que a próxima volta da lua não brincar viria comigo. Viria para cobrar presença. Eu estaria na porta, acordado. A lua seguinte não perguntou se eu estava pronto. Chegou cheia como uma ordem, lavando o terreiro com luz pálida. Eu já tinha sal nos batentes, faca virada ao norte, frestas vedadas. O caderno ficou aberto na mesa. Minha avó rezou sem som, minha mãe coou o café que ninguém bebeu e meu tio andou até gastar o chão. Eu sabia que a noite vinha cobrar o que faltava. Quando o escuro assentou, a casa prendeu a respiração. Encostei o ouvido na porta. Do lado de fora, a noite estalava como lenha úmida. O primeiro ruído veio do galpão. Corrente, lata, ferro chorando. O cheiro de ferrugem com sangue entrou pela fresta. Disse meu nome por dentro 3 vezes para lembrar quem eu era. A sombra pisou no terreiro. Não vi, senti. O ar ficou pesado, como chuva decidida. O telhado gemeu, o batente estalou e a porta recuou um dedo, embora trancada. As patas riscaram o cascalho com a calma de quem conhece a casa melhor do que nós. Entendi que não havia diferença entre coragem e medo. Os dois andavam juntos. Ela parou diante da porta. O bafo atravessou a madeira. Pensei na mulher que me dava manga verde, na moça de vestido claro pedindo força e recebendo dente, na família rodando em volta de um buraco por anos. Falei baixo, sem nome. Eu estou aqui. O silêncio que voltou tinha passos e lembranças. A tranca riscou. Apaguei a lamparina. A escuridão me cobriu. Vesti ela como roupa. Quando a maçaneta virou, forcei para cima e senti a força do outro lado. Não era de gente. A lâmina ao norte ferveu na mão. O sal sob meus pés pareceu crescer. Então o uivo arrebentou o teto. O som trouxe imagens. Lagoa Preta, estrada de barro, a primeira noite do trato, a mão da comadre no pulso da minha avó, a dor virando arma e prisão.
No meio, vi minha tia pequena e quis abraçar a parte que ainda pedia socorro. Disse por dentro: se houver escolha, escolhe voltar. A porta parou de ranger. O bafo sumiu. O cascalho calou. Não soube se venci ou fui ignorado. As paredes ficaram leves. Ouvi passos na varanda lentos. Alguém sentou no banco do alpendre. O banco gemeu no tom que conheço desde criança. Fiquei imóvel, a mão no ferro. O banco riscou o chão. Soube que era ela, não a fera. O vento trouxe cheiro de sabão com mato. Soltei a tranca e abri um palmo. A lamparina apagada me devolveu meu olho no vidro. Do lado de fora, a noite desenhou um contorno de gente. Ombros caídos, mãos no colo. Eu disse, tia, não como quem chama, mas como quem devolve a palavra. A sombra respirou. Abri a porta inteira. O ar frio entrou buscando notícia. Minha tia estava ali, magra, cabelo grudado, olhos de volta. Não havia sangue, havia cansaço. Nos olhamos como dois espelhos sem acordo. Ela tentou sorrir. O sorriso quebrou. Ela falou baixo. A última noite chegou. A frase encostou em cada parede. Entendi que nada mudaria o desenho. Fui ao paiol, peguei o caderno e voltei. Entreguei. Ela passou os dedos nas letras como quem tateia o rosto. Encostou a testa no papel. Saímos para o terreiro. A lua clareava tudo como segredo cansado. Ela tirou os sapatos, pisou no sal, respirou fundo. Fiquei na borda, pronto para amparar. Não havia círculo nem fogo. Havia o resto do pacto pedindo recibo. Ela ergueu o rosto. Por um instante algo tremeu. O uivo veio baixo, contido. Virou-se para mim ainda inteira e disse obrigada. A claridade mudou e a noite venceu. Minha tia deu 2 passos para trás, depois mais um, e começou a se desfazer do corpo. Não desviei. Vi a dor passar, vi o bicho crescer, vi o resto de gente apertado como vela no gargalo. Mas algo diferente aconteceu. A criatura não veio para nós. Virou para a mata e foi, num trote firme, como quem aceita um destino. Corri até a porteira e ouvi até o uivo virar longe. Voltei ao alpendre e sentei no banco que guardava o calor dela. Minha mãe chorava. Minha avó guardou o caderno como ferramenta que terminou o serviço. Meu tio entrou, olhou para mim e falou. A dívida foi ibaga. Ficamos até o galo cantar. Quando o sol levantou, a varanda estava vazia. No varal, o vento. Desde então, escuto a serra com outros ouvidos. Às vezes, a madrugada chama meu nome, mas não respondo. Deixo a noite passar. Aprendi que há coisas que a gente não vence. Acompanha até a beira e se despede. Minha tia não voltou. E, no entanto, ficou no cheiro de sabão, no ranger da porta, no gosto do café de manhã. A casa respirou. O silêncio perdeu peso. Fico com a certeza de que guardar também é coragem. Quando a lua cresce, deixo um copo d'água no alpendre e uma vela pequena para lembrar. Se, de madrugada, o vento bater no ipê e alguém me chamar num tom que imita a voz dela, eu fecho os olhos e respondo por dentro, sem som. Eu também estou aqui. Depois, encosto a mão no batente e sinto a madeira, que já conhece meu pulso. É assim que a casa vive, dividindo o escuro em partes que cabem no peito. Se um uivo vier da serra, eu deixo passar. Se o silêncio vier primeiro, eu também deixo. Porque o que tinha de ser cobrado já foi.